Um incêndio de grandes proporções mobilizou o Corpo de Bombeiros no final de semana, na Zona Norte de Londrina. No local, os diversos materiais recicláveis serviram, né, de combustível para as chamas. Devido à possibilidade das chamas atingirem casas próximas, o Corpo de Bombeiros pediu o apoio da carreta da corporação, que se juntou ao caminhão ABTR para o combate ao incêndio, registrado em um terreno baldio localizado na rua Aloísio Ribeiro de Lima. Os materiais recicláveis presentes no local serviram de combustível para o fogo. O trabalho durou cerca de 2 horas. Existiam duas possibilidades para que o incêndio fosse combatido ali naquele instante, né? A primeira delas era fazer um afogamento com a própria água e a segunda era fazer um rescaldo remexendo o lixo e diminuindo ali os pontos de calor, né? Para isso, nós precisaríamos de uma escavadeira, o que seria muito difícil nesse momento por ser de noite e também, né, depender do apoio da prefeitura e outros órgãos. Então, nós preferimos em fazer um alagamento ali com água. Nisso nós utilizamos cerca de 30 mil litros d'água e foram empregadas 2 ABTRs, 2 caminhões normais e a nossa carreta CT.